Olá, arteiros e arteiras! E no vídeo de hoje vamos fazer flores de feltro, tá bom? E também reciclar uma garrafinha de vidro. Antes de iniciar, quero pedir que se inscreva no canal, deixe seu gostei e compartilhe o vídeo. E agora vamos para o nosso passo a passo. E para o nosso projeto, vamos precisar de uma garrafinha, tá? De leite de coco. Já estou com a minha higienizada. Vamos precisar também de cordão de algodão, tá? E vamos iniciar colando a partir daqui, olha. Vamos colar tudo com a nossa cola quente, tá? E aí, vamos passando a cola aos pouquinhos e colando o cordão, tá? Olha só. E é esse o processo por toda a nossa garrafinha, tá bom? Vou colar tudo e já volto. E voltando, pessoal, com a nossa garrafinha finalizada, olha só, tudo coladinho, ficou assim. Cortei um pedacinho da renda frufru e vamos fazer um acabamento aqui, olha. Vamos passar novamente a nossa cola quente, tá? Olha só. E eu quero agradecer a todo mundo que já acompanha o nosso trabalho, tá? Muito obrigada pelo carinho de cada um de vocês. Olha só. Ficou assim. Vamos cortar também um pedaço do mesmo cordão que cobrimos aqui a nossa garrafinha, 20 centímetros, tá? E vamos também precisar dessa miçanga tererê, tá bom? E olha só. Vamos passar aqui dentro. Fazer um nozinho aqui na ponta. E vamos amarrar aqui, olha, na nossa garrafinha. Olha só. E ficou assim, tá, pessoal? Olha só. Vamos reservar a nossa garrafinha e vamos fazer a nossa flor de feltro, tá? Cortei aqui, olha, uma medida de 25 por 5, tá bom? Vamos passar um fio de cola de silicone. Assim, tá? Vamos dobrar aqui, olha, o nosso feltro. Olha só. E agora, a gente vem cortando dessa forma aqui, olha. Não corta até o final, tá? Deixa 1 centímetro aqui. E vamos fazer isso por toda a nossa tira de feltro. Olha só. E voltando, pessoal, ficou assim, tá? Estou aqui, olha, com um palito de churrasco já encapado, tá? Com a nossa fita floral, mas se você preferir, pode deixar sem. E agora vamos fazer isso aqui. Vamos passar um pouquinho de cola quente. E vamos enrolar aqui, olha, a nossa tira de feltro no palito de churrasco, formando a flor. Olha só. Vamos fazer isso até o final da nossa tira, tá? E olha só, ficou assim. Vamos abrir aqui, olha, no centro da nossa flor, tá? Vamos
colar aqui, passar um pouquinho de cola quente. E em seguida, vamos colar uma pérola fazendo o miolo da nossa florzinha, tá bom? Olha só. Feito isso, vamos colar agora a sépala, tá? Lembrando que esse molde vai estar disponível para vocês, tá bom? Fiz uma marcação, vou dobrar assim, olha só. Dobro desse jeito, dobro mais uma vez e faço um piquezinho aqui, olha, para passar o nosso palitinho. Olha só. Vamos colar também com a cola quente. Passo a cola quente aqui, olha. Vem arrumando. Vou passar cola quente também nessas pontinhas, tá? E faço isso aqui. Não cola até o final, tá? Pra ficar com esse movimento. Olha só. E está finalizada a nossa flor de feltro, tá? Fiz mais duas. Olha só. E agora, vou gravar de um outro ângulo para vocês verem melhor, tá? E está finalizado o nosso projeto de hoje, tá bom? Ficou assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que façam. Obrigada por assistir até aqui. Que Deus continue abençoando a todos nós e até o próximo vídeo.